E qual som você quer fazer? Tá, anota aí. Diga. Au, au. São 2 vogais. Não é difícil. Que Nada som de som. Por quê? Eu vou estar na água. Por que que vai ter som lá? Diga o som que você quer fazer. Escolhe uma coisa mais conceitual, sabe? Tipo, miar. Como? Miar. Mas a baleia tá na água, ela vai fazer som. Pois aí já é um problema da baleia, né? Vamos combinar? Nossa, que cara chato. Olha o som que a vaca escolheu. Vai, vaca, vai. Mu. Que bonitinho. Meu Deus. Faz de novo, faz de novo, gente. Tadinho. Quero som. Não é possível, você não quer nada mesmo. Não. Quero viver apenas de glup-glup. Quero falar. Perdão? Eu quero falar. Nossa, mas isso não vai dar certo. isso não vai dar certo. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Eu acho que a gente criou um monstro.